Bom dia, irmãos e irmãs. Nós nos encontramos nesta manhã para apresentarmos ao Senhor e podermos caminhar na presença dEle. Por isso, eu convido nesta manhã nós iniciarmos invocando a Santíssima Trindade. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. E nesta manhã eu convido a nós fazermos a oração pedindo os dons divinos para melhor podermos viver este dia. Senhor, no silêncio deste dia que amanhece, venho pedir-vos a paz, a sabedoria, a força. Quero olhar hoje o mundo com os olhos cheios de amor, ser paciente, compreensivo, manso e prudente. Ver além das aparências vossos filhos como vós mesmos vedes, e assim não ver senão bem cada um. Cerrai meus ouvidos de toda calúnia, guardai minha língua de toda maldade, que só de bênçãos se enche o meu espírito. Que eu seja tão bondoso e alegre, que todos quantos se achegarem a mim sintam a vossa presença. Reveste-me de vossa beleza, Senhor, e que no decurso deste dia eu vos revele a todos. Amém. E pedimos também as luzes do Espírito Santo nesta manhã, rezando. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai, Senhor, o vosso Espírito, e tudo será criado, e renovareis a face da terra. Oremos. Deus, que instruíste os corações dos vossos fiéis com as luzes do Espírito Santo, fazei que apreciemos retamente todas as coisas, segundo o mesmo Espírito, e gozemos sempre de sua consolação pelo mesmo Cristo e Senhor nosso. Amém. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Lucas. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Jesus entrou no templo e começou a expulsar os que aí vendiam, e disse: está nas Escrituras, minha casa será casa de oração, no entanto, vocês fizeram dela uma toca de ladrões. Jesus ensinava todos os dias no templo. O chefe dos sacerdotes, os doutores da lei e os notáveis do povo procuravam um jeito de matá-lo, mas não sabiam o que fazer, porque o povo todo ficava fascinado quando ouvia Jesus falar. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Para nós, nesse dia de hoje, podemos ver que o centro da cidade é o templo. Centro da vida do povo de Deus e Jesus é praticamente o templo. Por isso, Jesus vai direto para o templo. Era aí que praticamente residiam os poderosos que conduziam a vida econômica, a vida política e a vida religiosa do povo. Tudo justificado pela máscara da religião. E Jesus ataca o comércio deles, expulsando os comerciantes. Fazendo isso, Jesus não está só destruindo o conceito falso da religião, mas Ele está mudando as bases econômicas, as bases políticas que regem a vida do povo. Isso significa que daqui por diante o povo deverá viver uma religião que liberta, uma religião que produza vida, uma religião que produza estruturas políticas, econômicas justas, isto é, voltada para a vida de todos, voltada para a liberdade de todos. Então Jesus passa a ensinar todos os dias no templo. Certamente Ele deve estar ensinando o caminho que leva à justiça, o caminho que leva à liberdade. Mas os poderosos acabam se incomodando com isto, porque ficam ameaçados dos seus privilégios, as suas mordomias, onde conseguiram praticamente conseguiram status graças às injustiças que praticavam. E o plano deles era matar Jesus, mas não sabem como fazer, porque o povo praticamente ouvia com atenção aquilo que Jesus ensinava para poder agir conforme a proposta que Jesus apresentava para eles. E por isso essa proposta de Jesus ainda serve para nós nesse dia de hoje, para que nós também possamos buscar a vida, a liberdade para todos.
Esta é a justiça que Deus quer com que nós praticamos. E nesta manhã eu convido também a nós nos colocarmos diante do Senhor, invocando também o nosso anjo da guarda para que ele possa nos conduzir nesse dia de hoje e possa nos proteger ao longo da nossa caminhada. Santo anjo do Senhor, meu zeloso e guardador, sei a ti me confiou a piedade divina, sempre me rege, me guarde, governe, ilumine. Amém. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Que o Senhor vos abençoe, vos guarde, compadeça de vós. Que o Senhor volva-se olhar para vós, dê saúde, a proteção e a paz. Que o Senhor vos abençoe com todas as bênçãos do céu e da terra. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Bendigamos ao Senhor, demos graças a Deus.